Esse aqui é pequenininho. Tá olhando. Vai ficar brava comigo também? Quer morder? Você quer morder, nega? Mordeu não, nega. Você é ciumenta, mano. Não, deixa eu ver. Esse ovo. Esse ovo. Esse ovo mesmo. A Daniela também tá com ciúme. Você quer ficar no quarto de sua avó, meu filho? Ele tá com medo. Isso vai fora. Quer ver essa aqui? Quer ver? Deixa eu ver aqui. Não. Dá daqui. Vem cá, amiga. Ai. Quer você, não? Isso aí é a Lara. Dedê. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui. Aí, menina. Menina. Aqui, ó. Vocês essa aí é mais... calma. Aí, ó. Essa aí é mais calma. Essa daí é brava, aí, mano. Quer morrer, deu. É porque é pileca, minha filha. Tá com medo até. Eu tava com o quilo. Dois eu meses? Vivia, eu vivia 20 pontos o quilo. Na vez do boi. Isso não vai dar nada, não. Aí pesa lá que deu pai. Ó, o Rex, tá querendo sair do seu colo. Ah, você tá querendo morder aí? Ah, você disse. Você quer descer pro chão, né? Essa mesmo. Pensava lá fora chorando, não tem razão de mim, velho. Você pega o tiquinho, você tá chorando? A mão grossa, vocês não conseguem morder. Eu peguei vocês, vocês estão chorando? Vocês estão chorando? Peguei vocês um pouquinho aí. Tá bem? Eu, meu filho? Olha o pelado, né? Aqui você quer morder? Você quer se morder. Mordeu você, mocinho. Gostando. Ixi, quem mordeu você? Ai, quem mordeu você, velho? Dedê! Você quer descer? Vou descer. Vou descer lá. Bagunçar.